Pra você, Shopping das Telhas. Veja as ofertas. Telha 5mm, 2,44 por 1,10, R$48,90. Telha ecológica, R$66 a peça. Telha cerâmica esmaltada, R$1.900 o milheiro. Trabalhamos com vários tipos de telhas. Aceitamos cartões e financiamos até 6 vezes sem juros. Venha conferir. Fale com Alessandro. Shopping das Telhas, Avenida Souza Naves, 4381, na Chapada. Telefone 3905-2255. A cremação cresce ano a ano em todo o Brasil. Ponta Grossa conta com o Crematório Campos Gerais. Adquira a cremação por apenas R$ 4.150 em até 10 vezes nos cartões. Contamos com uma equipe especializada para auxiliar em todo o procedimento. Ligue 42-3238-1515 e 42-98402-6500. Cemitério e Crematório Parque Campos Gerais. Quando você doa seu imposto de renda para o Hospital Pequeno Príncipe, sabe o que acontece? A vida de muitas crianças fica mais colorida. Doe seu imposto de renda e ajude o maior hospital pediátrico do Brasil a continuar salvando a vida de milhares de crianças e adolescentes. É fácil e não custa nada. Seu leão pode colorir a vida das crianças atendidas pelo Hospital Pequeno Príncipe. Acesse doepequenopríncipe.org.br e faça a sua doação. Olha, você que vai construir ou reformar, na hora de comprar materiais elétricos, use a cabeça. Materiais elétricos com segurança, qualidade e, acima de tudo, o melhor preço, você vai encontrar, sem dúvida, em Rivelis Materiais Elétricos. Atendemos empresas e você, dona de casa. Aceitamos cartões de crédito. Orçamento grátis. 3301-7073. Fale com a Alessandra, Juliana. Rivelis Materiais Elétricos, Avenida Conde Mauá, 1717. Bem em frente à Caixa Econômica. Ali em oficina. Clube FM. Tá ouvindo esse barulho? É o seu carro novo chegando com tudo no próximo sorteio do Hiper Sorte. Tem um HB20 novinho e mais 10 mil só no quarto prêmio. Além disso, 10 mil no primeiro e segundo prêmio, 20 mil no terceiro prêmio. E só no quarto prêmio, tem um HB20 zero quilômetro mais 10 mil pra você curtir muito com a família. Já no Giro da Sorte, são mais 30 sorteios de R$1.000. Comprando o Hiper Sorte, você ajuda as unidades da Pai Brasil da nossa região. Realização, Capemisa Capitalização. Atenção, atenção! Está acabando o gás. O melhor pra você é Contorno Gás. Qualidade e preço especial. Então, pra você, amiga dona de casa, amigo trabalhador, na sua empresa, no seu restaurante, entregamos rapidinho pra você. Chame Contorno Gás. Promoção, recarga de gás, 13 quilos por apenas R$99,90. E você ganha um brinde na hora da entrega. Trabalhamos com uma equipe capacitada e que visa o melhor atendimento em todos os bairros da cidade. São mais de 15 veículos pronto pra atender a sua região. Então, precisamos, já sabe, é Contorno Gás. 3227-7504 ou no WhatsApp 999-34-5891. Contorno Gás, sempre perto de você e com a melhor chama. Contorno Gás. Atenção, esse comercial destina-se apenas para quem quer passar no vestibular. Semi-extensivo Sagrada Família. Quer arrasar no vestibular e se preparar para o sucesso acadêmico? Semi-extensivo do Sagrada Família está preparado para te levar ao topo. Início das aulas dia 13 de maio. Venha descobrir como nossos professores vão te ajudar a alcançar seus objetivos. Vagas limitadas. Entre em contato pelo WhatsApp 42 3027 8028 e garanta a sua. Semi-extensivo Sagrada Família. A Agropecuária Mauá está com uma super promoção. Veja só, ração 15 quilos a partir de R$49,90. Rações para cães, gato, aves, cavalo, peixe, bovinos e suíno. Temos milho, quirera, aveia, farelo de trigo e de soja. Grande variedade de medicamentos, produtos de jardinagem, estacionamento coberto. Venha conhecer nossa loja ou ligue 988-338845. Fale com Clever. Agropecuária Mauá, Avenida Visconde Mauá, 2129, em oficina. Gigante Max Atacadista.
Compre tudo pagando menos no atacarejo mais completo do Brasil. É bom demais! Filé de Sassami Lar, R$13,80. Margarina Delícia, 1kg, R$9,99. Amaciante Monbiju, 5 litros, R$15,89. Omo Sanitiza, 2,4 kg, R$25,47. Vem pro Max Atacadista. O gigante brasileiro do preço baixo. Clube FM, 94,1. Vem aí mais um líder em audiência. Clube FM. Você sintoniza a Rádio Clube FM. Clube. Operando em 94,1. Estúdios na Rua 15 de Novembro, 344. Centro de Ponta Grossa, Paraná. Clube FM. Clube FM. Tá na Clube. Tá legal. A Rádio Clube inicia agora. Primeira mão. Não é apenas um programa de notícias atualizadas, é prestação de serviços com tudo o que você precisa saber para facilitar o seu dia. Nos tempos de hoje, informação é gênero de primeira necessidade. Produção e apresentação de Nelson Ribeiro. Olha aí, nós outra vez, são 6 horas da manhã do dia 8 do mês de abril do ano 2024, é uma segunda-feira abençoada por Deus. E nós estamos posicionados novamente para atualizar as notícias para você que gosta de sair de casa, mas já bem informado, né, sobre tudo o que acontece na nossa aldeia global. Estamos mais do que nunca compromissados com os ouvintes da Rádio Clube nesta manhã de segunda-feira. Eu, Nelson Ribeiro, e o Jean Carlos Pavelski, Sonoplastia Pavelski, você encontra ele no Facebook. Nós estamos no rádio, né? Na frequência 94.1 MHz, no aplicativo de áudio, pelo celular, você acompanha a Clube, navega com toda a tranquilidade pela internet, acompanhando as informações. Tem lives no Instagram, no Facebook, no YouTube também, para você acompanhar. O WhatsApp da Rádio Clube é o 99-870-9704. 99-870-9704. Aliás, já recebendo muitas saudações dos ouvintes nesta manhã. O código diário aqui da cidade de Ponta Grossa é o 42. Feitas as apresentações de praxe, agora sim, a primeira notícia do dia é sobre o clima, o tempo atmosférico que nos reserva o clima para esta segunda-feira. Lisandro Jacobsen é o meteorologista no CIMEPAR, informando que hoje o tempo será instável sobre o Paraná. Previstas pancadas de chuva e trovoadas ocorrem em diversos momentos do dia, chovendo já na madrugada, na manhã, em algumas regiões do estado, em Ponta Grossa não. Há risco para tempestades, temperaturas mais amenas, é a maior presença de nebulosidade e também das chuvas, né? Amanhã, terça-feira, essa massa de ar que atua sobre o estado ainda é quente e úmida, o que sugere, induz, leva à formação de áreas de instabilidade. Chuvas mais concentradas entre a tarde e a noite, mas no norte, principalmente na divisa com o estado de São Paulo, as chuvas podem ocorrer em vários momentos do dia, a risco para tempestades. Amanhã, terça-feira, a previsão para Ponta Grossa de um dia de muitas nuvens, a princípio sem previsão de chuva, temperatura máxima 25, 18 a mínima na terça-feira. Hoje, segunda-feira, parcialmente nublado, há previsão de chuva, temperatura máxima 23, mínima de 18. A umidade relativa do ar, 90%. Temperatura, medição ocorreu às 5h45 na estação meteorológica, 19,2. A sensação térmica é de 19 graus. Não choveu nada, nadica, 0,0 milímetro nas últimas horas. Para hoje, a probabilidade de ocorrência de chuva é de 95%. E já pela manhã, né, a previsão é de 3 milímetros, às 10, 6 milímetros. E assim vai até por volta das 22 horas, chovendo, mas não é chuva forte, não é chuva intensa, né? Mas o suficiente para molhar. São 6 horas e 4 minutos em Ponta Grossa. Nós sempre damos um giro rápido pelo Paraná,
Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver como é que vai a situação climática nesses estados. Previsão do tempo para esta segunda-feira, 8 de abril. Sul. Florianópolis, em Santa Catarina, tem muitas nuvens com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. Os termômetros registram mínima de 20 e máxima de 29 graus. A umidade do ar vai de 60% a 90%. Guaraí, no Rio Grande do Sul, comemora aniversário com sol entre muitas nuvens. A temperatura mínima é de 17 e a máxima de 24 graus. A umidade do ar gira em torno de 60% a 100%. A previsão do Instituto Nacional de Meteorologia para o mês de abril indica tendência de chuva acima ou próxima da média na parte oeste da região norte. Também há possibilidade de ocorrência de chuva na parte norte e leste da região nordeste devido à atuação da zona de convergência intertropical, assim como o aquecimento do Atlântico tropical. Você ouviu a previsão do tempo para esta segunda-feira, 8 de abril, com informações do INMET, o Instituto Nacional de Meteorologia. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Vladimir Filippin. Previsão do tempo na Rede Nacional de Rádio. Você está ligado na sua Clube FM. Nelson Ribeiro, o chocolate. São 6:06 em Ponta Grossa. Vamos aos falecimentos registrados nas últimas horas na nossa cidade. As informações são do serviço funerário. Da senhora Ruth John Fornazari, faleceu aos 94 anos na residência. O corpo dela é velado na Capela do Luto Santana. Sepultamento está marcado para 16:30 no cemitério São José. De Antônio Benedito da Silva, 49 anos. Ele morreu em acidente de trânsito, foi atropelado por uma motocicleta que adentrava a BR. Antônio Benedito da Silva, 49 anos, faleceu. O condutor da moto também. Daqui a pouco vamos trazer a sua identificação. O velório de Antônio Benedito da Silva, que era cervejeiro, acontece na Capela do Luto Santana. O sepultamento será às 11 horas no cemitério Parque Jardim Paraíso. De Gabriel Vinícius Andrioli, 17 anos. Ele está sendo velado na Capela São Sebastião, no município de Carambeí. O sepultamento será às 10 horas no cemitério do Boqueirão, região de Carambeí. Esse adolescente morreu na PRC-373 aqui em Ponta Grossa, né? Ele é natural de Ponta Grossa, mas o velório acontecendo em Carambeí, né? O sepultamento, repito, está marcado para as 10 horas de hoje no cemitério do Boqueirão. Ele era estudante. O acidente aconteceu nas proximidades da indústria Águia, região do Jardim Eldorado, no bairro Boa Vista. Ele não resistiu, morreu no local, moraria nas redondezas, no Parque Nossa Senhora das Graças, e teria saído de casa após uma discussão com o padrasto. E ao tentar transpor a rodovia, na verdade ele foi atingido por um caminhão. Caminhão de Mercedes-Benz com placa de Castro, condutor 36 anos. O teste do etilômetro, do bafômetro, foi aplicado no motorista, não apontou ingestão de álcool. O caminhão também não apresentava pendências. Então foi esta a situação, o caminhão que atingiu esse adolescente Gabriel Vinícius Andrioli, de 17 anos. Foi um dentre outros acidentes, né? Tivemos outro que vitimou o Gustavo Machado, conhecido como Gu, 20 anos, também foi em rodovia. Ele está sendo velado na Capela São José.
O sepultamento será às 9 horas no cemitério São Vicente de Paulo. Gustavo Machado era motociclista, né? Foi durante a madrugada na BR-376. Ele atingiu Antônio Benedito da Silva, que cruzava a rodovia, né? Foi esse que foi atropelado pelo condutor da moto. Ambos, infelizmente, faleceram neste acidente. Uma tragédia aqui na nossa região, né? São 6:09. Ainda o falecimento de Luísa Aparecida Ávila Silva, 55 anos, faleceu em sua residência. O velório está acontecendo na Capela do Lúcio Santana. Sepultamento 13:30 no cemitério Parque Campos Gerais. De Leonir Felipe Ribeiro, 70 anos, faleceu no Hospital Regional. O corpo dela está sendo velado na Associação de Moradores do Jardim Paraíso. O sepultamento está marcado para as 16 horas. De Maria de Lourdes Espekalski, 66 anos, faleceu no Hospital do Coração Bom Jesus, velada na Capela São José, sepultamento 9 horas no cemitério Santa Luísa. De Paulo Henrique Albach, 55 anos, faleceu no Hospital Regional, velado na Capela São José. Sepultamento será às 10 horas no cemitério São José. De Dircia de Almeida Campos, 59 anos, está sendo velada na Capela da Funerária Princesa. O sepultamento será às 9:30 no cemitério São Vicente de Paulo. De Rafael Perinotti de Ramos, 38 anos de idade, faleceu em via pública, está sendo velado na Capela São José. Sepultamento será às 10 horas no São Vicente de Paulo. Ele morreu no residencial Andorinhas na noite de sábados, Rafael Perinotti de Ramos. Ele foi encontrado já sem vida na rua João Sanger, em frente à sua casa, apresentava ferimentos de arma branca no pescoço, segundo a Polícia Civil. Testemunhas relataram que teria ocorrido uma discussão entre ele e um homem não identificado que desferiu o golpe fatal. Mesmo ferido, ele ainda tentou fugir, mas não resistiu. SAMU, o SIAT, foram acionados, mas infelizmente ele faleceu no local. São 6:12. Tivemos outra tragédia grandíssima aqui na colisão frontal, que matou inclusive os condutores. Foi na PR-160, entre a Telêmaco Borba e Imbaú, na tarde de sábado. Um Voyage, conduzido por um cidadão, carro com placa de Telêmaco Borba, teria tentado uma ultrapassagem e colidiu com o Fiat Mobi, que era conduzido por uma senhora, o carro com placas de Jaguaraíva. Ambos os condutores presos às ferragens, SAMU, SIAT, o aeromédico do SAMU aqui em Ponta Grossa também foram acionados. A mulher teve parada cardiorrespiratória ainda na ambulância, onde faleceu. O homem, o condutor do outro veículo, chegou estabilizado, entubado na ambulância. Estava sendo repassada a situação para o helicóptero, para o transporte ao hospital regional, mas ele também não resistiu. Consta no serviço funerário o óbito de Ronaldo Ferreira Batista, 47 anos. Ele está sendo velado na capela da funerária Monte Alegre, em Telêmaco Borba. O sepultamento será hoje às 9 horas em Telêmaco Borba. De Josemara Fanha, 47 anos. Velada em Jaguariaíva. O sepultamento será às 9 horas no cemitério de Jaguariaíva. Nós tivemos outro acidente também no final da noite de sábado, na Presidente Kennedy. O homem que morreu, Juliano Teodoro Dillenburg, 47 anos, era natural de Porto União, Santa Catarina, faleceu após a picape em que ele estava
uma caminhoneta Mitsubishi L200 capotar nas proximidades do viaduto Santa Maria. Ele morreu no próprio local do acidente, foi ejetado do veículo, né? O veículo teria destruído as defensas metálicas no canteiro central e passou para a pista contrária, né? O sepultamento acontecendo em União da Vitória. Foram muitos os acidentes com vítimas aqui na região dos Campos Gerais durante este final de semana. A todas as famílias enlutadas, os nossos sentimentos. Estamos às 6 horas e 15 minutos na cidade de Ponta Grossa, carinhosamente recebendo os nossos ouvintes nesta manhã de segunda-feira, também pastor Ailton Santos, a mensagem chega de Siqueira Campos, o Joel, ouvinte nosso do Núcleo Santa Terezinha, de todas as manhãs. Obrigado, Joel. No Gralha Azul, que é vizinho ao Santa Terezinha, o Davi Schemberger também está por aqui. O Sargento Pinheiro, saudando sempre o Japavelski, o Nelson Ribeiro, é lá da Vila São Francisco, Gilmar Scherer. O Edson Orantes e a Patrícia estão conosco. Hoje já tem serviço programado lá no New Hair Cabeleireiro, né? Serviço já programado para esta segunda-feira, né? O João Lopes é nosso amigo ouvinte do Parque Nossa Senhora das Graças, do Santa Luzia a Evani, de oficinas, o Heraldo Lopes. Ontem o Palmeiras foi ajudado pelo Varmeira. Ah, incrível aquilo, né? Que roubo escancarado. Assim é fácil ser campeão, né? Mas fazer o quê? Futebol brasileiro é uma bagunça mesmo. O Alfredo Prestes Neto está por aqui também, acompanhando a gente. Na madrugada, ouvindo a Clube também, né? Temos ouvintes aqui que durante a madrugada acompanham a nossa programação. O Valdir S, da DAF, né? Também acompanha a PRJ2, né? Depois com o Pulo Gato, na programação da Bandeirantes de São Paulo. São 6 horas e 16 minutos. O dia de hoje marca o ano de 1513. O explorador Ponce de León, Juan Ponce de León, declarava a Flórida um território da Espanha. Foi um conquistador espanhol do início do século XVI. Foi o primeiro governador de Porto Rico e acredito que tenha sido o primeiro europeu a ter visitado a Flórida após ter partido à frente de uma expedição em busca da fonte da juventude. E o pessoal continua buscando a fonte da juventude, né? Inclusive usando a soroterapia, que diz que a pessoa fica mais bonita, mas ontem a reportagem no Fantástico mostrou que é um risco enorme para a saúde. É a modernidade, a busca da beleza, né? Do corpo perfeito, que leva muitas pessoas a terem complicações e às vezes até morrerem. Mas fazer o que passa na cabeça das pessoas isso, não é mesmo? São 6h17, 1640 saía de Lisboa a esquadra que levava ao Brasil o primeiro vice-rei nomeado para a nossa colônia, o Marquês de Montalvão, foi um fidalgo administrador colonial português, foi o primeiro governador geral do Brasil, mas deram o título para ele, né? No ano de 1904, a França e o Reino Unido, eles celebravam, assinavam o Entente Cordiale. É uma série de acordos assinados, né, entre o Reino Unido e a República Francesa, que registrava uma melhora significativa das relações anglo-francesas. O Pedro I de Portugal falecia em 1367. Ele era conhecido como Justiceiro ou o Cruel, né? Foi o rei de Portugal e Algarves de 1357 até a sua morte em 1367. No ano de 1938 morria Edmund Gustav Albrecht Husserl. Foi um filósofo matemático alemão, fundador da escola da fenomenologia. O pensamento de Husserl influenciou profundamente todo o cenário intelectual do século XX e também século XXI. Em 2018, falecia Kofi Atta Annan. Foi diplomata ganês
E entre 1º de janeiro de 97 e 31 de dezembro de 2006, o 7º secretário-geral da Organização das Nações Unidas recebeu o Nobel da Paz no ano de 2001. 6h19, ainda sobre o dia de hoje, falecia em 1950 o Vaslav Nijinsky. Foi um russo, claro, pelo nome já dá para perceber, bailarino, coreógrafo, era russo de origem polonesa. Para os críticos, Nijinsky era dotado de uma técnica extraordinária. 1973, a morte de Pablo Ruiz Picasso. Pablo Picasso, pintor, escultor, ceramista, cenógrafo, dramaturgo espanhol, mas que passou a maior parte da sua vida na França. É conhecido como fundador do cubismo, ao lado de Georges Braque, inventor da escultura construída. São alguns eventos relacionados a este dia 8 do mês de abril. Então vamos juntar os cacos, as tranqueiras e trocar por alimentos e até botijão de gás. É o programa Feira Verde, que para hoje, segunda-feira, vai para a região do bairro Neves, né? Bairro Neves, e atinge parte de Uvaranas, né? No Neves, no Panamá, tem Feira Verde às 8 da manhã, na Rua 2, esquina com a Luiz Noga Maciel. No Londres, às 9h30, na Rua Albino Jaronski. No Lagoa Dourada, às 10h30, na Rua Dora Lonhelo Vargas. No São Martim, às 10h50, na Rua Clissema Cossats. No São Martim, também, às 11h30, na Rua Osmário Oliveira Capote. É bem no centro da Rua Osmário Oliveira Capote. No Tropeiros, às 13h30, na Rua Tapuias, bem ao lado do campo de futebol. Vizinho ao Tropeiros está a Vila Dalcon. Às 14h30, o Marilhão Irano vai levar aquilo que não usa mais, né, para ser reciclado e trocar por verdura. Será às 14h30 na Praça Prefeito Eurico Batista Rosas. E fechando a programação do Feira Verde de hoje, às 15h30, na Vila Rubini. É no campo de futebol, ao lado da Rua Otília Cunha Guimarães. São os pontos do programa Feira Verde para esta segunda-feira. 6h21, estou cheirando, sentindo o aroma inebriante do café preparado pelo Jean Pavelski. Mas na correria hoje não deu tempo para tomar o primeiro gole. Daqui a pouco vai dar. Tiago Shelby, bom dia para você. Rosilera Aparecida, ótima segunda-feira também. João Boa Morte está desejando uma boa semana aos ouvintes da Clube Ponta Grossense. Obrigado, João Boa Morte. Também o Richard Latt. O Hendrick vai embora, mas o Klaus já disse que fica para ajudar o Palmeiras. O Klaus vai ficar para ajudar, recebeu o Pix no campo ainda, né? Dona Leila estava lá e já mandou Pix na hora para o árbitro do jogo, né, Richard Latt? Que vergonha. Tanto que o pessoal não comemorou muito nas redes sociais, sentindo, nossa, foi uma sacanagem com o Santos, não é mais fazer o quê? Alice e o Marcelo Delins, que estão aqui, também está a Roseli Martins, Valdecir Maciel, José Emílio Zaica, aqui no Monte Belo, Jardim Monte Belo, nada de chuva, minha horta de cheiro verde está secando. Então faça como eu faço com a minha hortinha, José Emílio Zaica. Mas mesmo, as pimentas, o que deu de pimenta lá em casa, aquela dedo de moça, mas eu estou sempre regando, pela manhã e no anoitecer, tá bom, José Emílio Zaica? Se não vier a chuva, vai secar e você não vai ter nada na horta. Dani Silva, olha Dani, ótima semana abençoada para todos, igualmente Dani. Marcelo Roseli de Paula, a Laura Regina de Andrade, não esquece do filho Maurício e da Mel, que estão em Curitiba, muito menos da filha Maiara e do tio Pedrinho. Tio Pedrinho é morador da Barão de Tefé, né, Laura? Dolores Florencio, bom dia. Exilda Garcia Siriaco, também já está tomando café da manhã com chocolate, igualmente a Beatriz Kaczmarek. O Jota Castilhos, o homem dos para-raios. Hoje deve ter trovoada, risco no céu, né? Tem previsão de chuva para Ponta Grossa. Jota Castilho, professor, obrigado. Carlinhos Schaefer está conosco também. O Valdir Martins envia a saudação com as bênçãos de Deus. Cleusa Pastucci
Fabiano Coppen, saudando Paulo Gutowski, tio Renato, tio Rosa, Maurício Andrade, Alaine Martins, Dietmar Westphal, Luizene, Bigode do Califórnia 2, Marirano, bom dia Chocolate a todos os palmeirenses, palmeirenses também, né? Júnior Feliciano, Michele, o André Santana estão conosco, Marinilze Lemes, Luiz Henrique Assis, João Carlos Pistone, Leontina Silva da Palmeirinha. São os primeiros ouvintes saudados aqui na programação da Clube Ponta Grossense. 6 horas e 24 minutos, misturaram os números, 6 e 24. Mais de 150 novas moradias populares estão previstas para Ponta Grossa. Prefeitura que está anunciando a seleção dos beneficiários vai ocorrer com as famílias cadastradas na base de dados da Superintendência de Habitação. Também é preciso atender os critérios do governo federal por recurso. O dinheiro vem do Lula, viu? Só para vocês saberem. Famílias com renda bruta mensal de até 2 salários mínimos e pessoas cadastradas no CadÚnico. Se você quiser mais detalhes sobre esse processo, acesse o site da Prefeitura na internet, né? Ali teremos todo o detalhamento para os interessados nestas unidades habitacionais que serão erigidas aqui na cidade de Ponta Grossa. São 6 horas e 25 minutos. Quem está conosco nesta manhã, já mandou a saudação aqui, agradeço muito, o Sidney Ferreira. Tudo no tempo de Deus, né, Sidney? O Coronel Emerson Pinheiro também já enviou saudação para todos nós aqui na nossa programação. São ouvintes de todas as manhãs, né? O Floriano Machac, Dona Marlene, casal presidente do Guarani Esporte Clube, também estão acompanhando a gente por aqui. Agradecemos a audiência. Quero também saudar o Maurício Ionac, Sônia Beatriz Carneiro, Antônio Carlos Maciel, Bibiane Aparecida Medeiros, João Carlos Miliorini, Benedito Alves de Souza, Judite Chuinski, Jorivaldo Almeida, César Luiz, Reis Punar, Paulo Martins, Mauro Antunes, Tatiane Bueno, José Ribamar Krieger, Andréa Krechinski, Glauber Calisto, Apati do Crochê, Jurandir Dias, Valdir Martins, né, Marinhos e Lemes já saudei, Washington Luiz Teixeira, Azor Martins está conosco acompanhando a J2, Luiz Carlos Pecart igualmente, né? Jaqueline de Almeida, Alberto Telinski Neto lá de Olarias, também é de Olarias, o João Carlos Migliorini. Agradeço a audiência do Jorge Ramos, no Núcleo Santa Terezinha, o Edson Antunes e a esposa, todas as manhãs. Eles ligam o rádio cedinho, tomam o café, o Edson e a Cecília Ferreira, João Manuel e a Roseli do Nascimento. Obrigado a todos, viu, pelo carinho, pela companhia aqui entre nós. 6 horas e 27 minutos na cidade de Ponta Grossa, lá no Jardim Paraíso, criançada recebendo as colmeias do projeto Jardins do Mel, né? Da Escola Municipal Prefeito Ernesto Guimarães Vilela, recebendo espécies da abelha mandaçaia, que agora vão fazer parte do cotidiano de aprendizado dos estudantes lá do Jardim Paraíso. Aliás, essa é a 7ª unidade escolar da rede municipal a contar com a presença das abelhas, claro, sem ferrão, né? Incentivando a produção de mel para induzir a polinização e a manutenção de um ambiente mais saudável, né? Os alunos vão desenvolver trabalhos sobre o tema no Laboratório de Aprendizagem Criativa da escola com a professora Eliane Aparecida Pereira. A turma do Infantil 4, que tem abelha como símbolo da turma e é regida pela professora Adélia Petriu, também terá um envolvimento especial. É uma coisa extremamente interessante, saudável. Quero enviar saudação também para
para um dos meus amigos, que é mais do que envolvido, tem notório saber na questão relacionada às abelhas e está dando um suporte incrível, né? Para a prefeitura, meu amigo Edson Maciel, junto com o vereador Isaías Salustiano, que é o grande incentivador desse processo, né? Legal, as crianças, as menininhas, os menininhos vestidos ali com as cores das abelhas. Olha, esse é o tipo de ação que para as crianças é fundamental. Se sabe que elas são propulsoras, né? Se você quer fazer um engajamento, chame as crianças, os alunos, bem mais que os adultos, né? Rapidamente eles se envolvem. Então, parabéns a todos envolvidos neste programa dos Jardins do Mel aqui em Ponta Grossa. 6:30 da manhã, gente. Pois é, é o horário do primeiro intervalo comercial. Volto daqui a pouco. Clube FM. Problemas de telefonia? Sigatel resolve. Oferecemos todos os tipos de serviços de telefonia, linhas, portabilidade, PABX e tudo no melhor preço da região. Gostou? Entre em contato. Sigatel resolve. 42-3122-3122. Sigatel. Soluções completas para a sua telefonia. Nesta segunda, no Vitor, farinha de trigo tradicional herança holandesa, 5 quilos, 14,98. Lasanha Sadia, 600 gramas, 9,98. Tem batata palito congelada mais batata, 400 gramas, 4,99. No Vitor, macarrão espaguete Paraty, 1 quilo, 4,79. Sobrecoxa de frango Nati IQF, 1 quilo, 9,89. No Vitor, frango congelado, 7,95 quilo. E para clientes cadastrados, o cheque no Vitor é para 8 de julho. Vitor Super Mercado. Ofertas para esta segunda e terça no Tozeto. Lava-roupas Omo 3 litros, R$32,99. Mini Chicken Perdigão, R$17,80. Cookies Jasmine, R$6,99. Nutella Ferreiro, R$20,90. Amaciante Downy Brisa de Verão, R$19,89. Café Itamaraty, R$11,99. Fralda Mille Baby, R$30,99. Carne moída de primeira, R$31,90. Arroz Copagro, parboilizado, R$22,50. Amstel Lata, 269 ml, R$2,49. Beba com moderação. O que você precisar nas lojas 10 e 15 vai encontrar. Tem papelaria, material de escritório, ferramentas, utilidades, brinquedos, plantas permanentes, decoração e muito mais. Aproveite a grande variedade, a qualidade no atendimento e a tradição do melhor preço. E nas lojas 10 e 15 você pode pagar no Pix ou no cartão de crédito em até 6 vezes. 10 e 15, as lojas que estão com você no dia a dia, ao lado do Terminal Central de Ponta Grossa. Agora em Ponta Grossa chegou o que faltava. Casa do Sushi S.A. O melhor lugar para saborear um novo paladar. Sempre com um grande diferencial de sabores. Casa do Sushi S.A. Super promoção. Então convide a sua família, seus amigos e venha se deliciar com nossos pratos que são exatamente uma delícia. Casa do Sushi S.A. tem o melhor para te oferecer. Rua Francisco Ribas 327, esquina com a Teodoro Rosas, a uma quadra da Caixa Econômica Federal. Faça o seu pedido através do WhatsApp 999903726. Repetindo, 999903726 ou pelo nosso delivery. Casa do Sushi S.A. Quando o assunto é pagamento, mantenha a atenção para não cair em tentativas de golpe. Ao receber uma cobrança em nome da Copel, é muito fácil checar as informações. Tenha nosso aplicativo instalado no celular para acompanhar os débitos e o histórico de faturas. Você ainda pode emitir a guia para pagamento e solicitar serviços a qualquer hora e sem sair de casa. Assim você fica prevenido e longe de riscos. Copel, pura energia. A cremação cresce ano a ano em todo o Brasil. Ponta Grossa conta com o Crematório Campos Gerais. Adquira a cremação por apenas R$ 4.150 em até 10 vezes nos cartões. Contamos com uma equipe especializada para auxiliar em todo o procedimento. Ligue 42-3238-1515 e 42-98402-6500. Cemitério e Crematório Parque Campos Gerais. O
Ofertas de cozinha móveis Novo Lar, confira. Cozinha com 4 peças por apenas R$ 1.290. Cozinha Veneto Grafite por apenas R$ 599. Entrega rápida e montagem gratuita é na Móveis Novo Lar. Tudo em até 10 vezes sem juros nos cartões. Móveis Novo Lar, Praça Barão do Rio Branco 249, Antigo Ponto Azul. Olha, você que vai construir ou reformar, vai precisar de telhas. Agora uma nova opção para você, Shopping das Telhas. Veja as ofertas. Telha 5mm, 2,44 por 1,10, R$ 48,90. Telha ecológica, R$ 66,00 a peça. Telha cerâmica esmaltada, R$ 1.900 o milheiro. Trabalhamos com vários tipos de telhas. Aceitamos cartões e financiamos até 6 vezes sem juros. Venha conferir. Fale com Alessandro. Shopping das Telhas, Avenida Souza Naves, 4381, na Chapada. Telefone 3905. 2255. Filmo Cufa é a rede de postos mais completa da cidade, com longa tradição de bons serviços. A rede Filmo Cufa tem lojas de conveniência, atendimento de primeira, troca de óleo eficiente e lavagem profissional. São 6 unidades modernas com tudo que você precisa. Rua Antônio Saade, bairro Boa Vista, Avenida Visconde de Mauá, Oficinas, Avenida Monteiro Lobato, Jardim Carvalho, Avenida Carlos Cavalcante, Uvaranas, Rua Leopoldo Guimarães da Cunha, em Oficinas, e a mais nova loja da Idasa Tiumucufa, na Bonifácio Vilela, 282. Clube FM. Pois é, estamos às 6 horas e 35 minutos na cidade de Ponta Grossa, levando para você a informação atualizada aqui pela Clube Ponta Grossense. Hoje tem algumas pessoas, amigas, conhecidos, muitos são ouvintes da Rádio Clube Ponta Grossense, que estão comemorando mais um ano de vida, né? Então, queremos desejar os parabéns, né, aos aniversariantes deste dia. Destaco aqui o Luciano Alves. Luciano Alves está comemorando o aniversário. Nossa, tem aniversário na família Macedo. É grande a família Macedo, hein, dona Ironi? A mamãe da Rosana Macedo, irmã da Gleides, da minha cunhada Gleides. Hoje é aniversário da Rosana Macedo. Vai ter muita festa, né? Rosana é uma figura, uma mãe extraordinária, uma pessoa muito querida da família Ribeiro também, né, Rosana? Então, ontem foi a festa de aniversário do Rosaldo, lá no Germano Krieger. O aniversário foi dia 4 e hoje é dia de cantar os parabéns para Rosana Macedo, para a alegria da dona Ironi Macedo, né? Que legal, comemorando mais um ano de vida. A família Totzek também de aniversário hoje. A netinha da tia Balbina, lá de Prudente, Itacoca, a Lana Carolina Totzek, está comemorando aniversário no dia de hoje. O Guilherminho, ao despertar, já fala: hoje é aniversário da minha prima Lana, Lana Carolina Tokchek. Parabéns para ela. Lourdes Lu também comemora aniversário. Tem aqui o Walter Bock, que, segundo me consta, né, o Walter é primo do nosso saudoso Rogério Serna. Também aniversaria de hoje o pastor Oscar Leiria, né? Grande figura, Oscar Leiria, também está de aniversário. O jornalista Fernando Rogala, parabéns, Fernando. É aniversário do Ricardo Luiz, presidente do Olinda Esporte Clube. Recebeu o presente ontem do árbitro do jogo, né, Ricardo Luiz? Aquele que marcou aquele pênalti. Meu Deus do céu. Então, parabéns, viu, Ricardo Luiz. São os aniversariantes de hoje, pelo menos é o que me consta aqui neste momento, mas recebo os cumprimentos de todos nós da PRJ2. São 6h38, saudação vai para Barcelona, lá na Espanha, fazendo um périplo pela Europa, né? Portugal, agora está lá em Barcelona, o amigo Carlos Lopatiuk. E aonde ele vai? Lá pela Europa, ele leva a Rádio Clube junto. Obrigado, aumentando a nossa audiência lá em Barcelona. 6 horas 38 minutos. A imobiliária Vila Nova tem uma oferta para hoje. A venda de casa em condomínio residencial, condomínio Apoena, que está localizado
na rua Francisco Ribas, 3060, no bairro Órfãos. Essa casa tem 3 quartos, sendo uma suíte, área externa fechada, vaga de garagem, 54 metros quadrados de área útil, excelente localização, fica próximo ao Centro de Saúde da Mulher, R$ 260 mil. Entre já em contato com a imobiliária Vila Nova, WhatsApp 99 978 1581, também 3223 8765, site vilanovaimoveis.com.br. São 6h39 na cidade de Ponta Grossa. Tem mais notícias rolando por aí. Outra aqui que é... Lê a mensagem. Bom dia, Chocolate. Ontem, antes do almoço, eu já sei o que escreveu aqui. Quando me perguntaram se aceitaria um escabeche da bacalhoada, achei melhor o Reisbein. Reisbein é o joelho de porco, né? Afinal, sempre achei que o porco é bem melhor que qualquer peixe. É o Walter Klotz. O que eu descobri de palmeirense ontem, teve uma moça, muito simpática, aliás, né? Que já estava tirando o sarro do chocolate. Uma moça, de onde que você apareceu? De onde que você é? Eu nunca recebi mensagem tua aqui no meu perfil. Não, não. Ela contou ali um parte da história da família, né? Está sempre acompanhando, mas é palmeirense. Daí surgiu para zoar com o chocolate. Tudo bem. Faltam 20 minutos para as 7 horas da manhã. Walter e Anilda estão lá na Vila Ferroviária. Bom dia, Chocolate. Meteram a mão no Santos, não engraxaram a mão do juiz. Eu acho que engraxaram, viu, Graxa Bandeira? Ele está saudando a Tia Coca. Ô, Tia Coca, um beijão lá no São José, está nos acompanhando. O Arismar Salles também chegou por aqui. O Valmir Sazel Maradona também está com a clube, como faz todos os dias, né? O Luiz Brito, que é o Binho, o Josué Lopes Rodrigues, desejando uma ótima semana para todos, assim como o Luiz Fernando Silva, do Santa Paula, o Gerson Correia, de Olarias, o Dinei, da Vila Leila Maria, o Vaz, de Oficinas. Obrigado pelas palavras de sábado e a saudação do Coronel Luiz Carlos de Carvalho, grande comandante do 2º Grupamento de Bombeiros, né? O Vaz, ele é um trabalhador das alturas, né? É um grande profissional, né? Mas foi bombeiro também, Sargento Vaz, grande amigo, obrigado por todos os dias estar conosco. Paz e bem para a Maura, para o Silvio Zorteia, desejando uma boa semana a todos também, né? O Gabriel lá do Cerejeira também mandou saudação aqui para nós na programação da Clube. 6h41. A gente acompanha as notícias do final de semana, porque radialista nunca se desliga, né? Tudo é notícia, navegando aí pela internet, nas redes sociais. E eu há pouco trouxe aqui os falecimentos ocorridos nas últimas horas, registro de homicídio, de acidentes de trânsito que foram fatais, e tem mais um registro de óbito em Ponta Grossa, disparo de arma de fogo em um bar. A situação ocorreu na Vila Guaíra, que é vizinha da Vila Belém, ali em Oficinas. Ronaldo Moro, 51 anos, era o proprietário do bar. A informação prestada pela viúva, né? Eles moravam no mesmo imóvel onde funciona o bar. Segundo as informações, ele estaria jogando sinuca no seu estabelecimento quando foi atingido pelo tiro. Foi por volta das 20h30 de ontem, na rua Júlio Viana de Azevedo. Segundo informou a primeira-tenente Thaisa, em live do portal A Rede, dois homens teriam chegado em frente ao estabelecimento ocupando uma motocicleta e de fora do bar efetuaram o disparo que acertou, infelizmente, o peito de Ronaldo Moro, de 51 anos. Aguardar agora mais informações, né, através da Polícia Civil, a Polícia Judiciária, que é encarregada da investigação sobre a autoria. Lamentavelmente, Ponta Grossa não é uma cidade tranquila, longe disso, mas muito longe disso.
todo momento a gente tem notícias de crimes contra a vida também. Faltam 17 minutos para as 7 horas da manhã. E olha que os organismos de segurança continuam, né, realizando o trabalho preventivo. Polícia Militar hoje pela manhã já percebeu o giroflex, as luzes do giroflex ligadas ali na rotatória de acesso ao bairro Contorno, fazendo o patrulhamento preventivo. Mas entre a noite de quinta-feira e a madrugada de ontem, desenvolveram a chamada Operação Segura, né? Policiamento ostensivo, a tropa especializada, abordaram mais de 200 pessoas, chegaram a 3 pelo porte ilegal de armas de fogo, né? Foram feitos diversos bloqueios, abordagem de veículos, 45 veículos vistoriados, 9 estabelecimentos inspecionados, também foram expedidos autos de infração de trânsito, né? A prisão das 3 pessoas, como eu disse, por porte ilegal de arma de fogo, uma porque estava com o veículo roubado e outra com mandado expedido pela justiça. E mais um foi detido pela posse de drogas, seria para consumo pessoal, né? Daí lavrado o termo circunstanciado de infração penal. Vejam só, apesar de todo esse esforço, né? Na noite de ontem aconteceu esse crime, né? Proprietário do bar lá na Vila Guaíra, que foi morto por disparo de arma de fogo. Mas os órgãos de segurança têm que fazer o trabalho preventivo, né? Tive um membro da família que foi assaltado, né? No retorno da residência, né? Na região ali do Parque Linear, em Oficinas. Foi um grupo de 6 pessoas que puxaram uma faca que parecia uma adaga, né? Um punhal, um facão grande. Claro, mediante grave ameaça, subtraíram o celular. Ele esperto, em parte, né? Só pode levar, entregou o celular sem qualquer resistência. Mas era um grupo de 6 pessoas, isso por volta das 22 horas de ontem, na região ali do Parque Linear, em Oficinas. Os marginais ficam aguardando o momento certo, né, para escolher as suas vítimas, e isso acontece comumente também aqui na cidade de Ponta Grossa. Portanto, fiquem de olhos abertos. São 6 horas 46 minutos. Vamos dar um giro aí pelo país, pelo estado do Paraná. Aqui no nosso estado, cresceu 123% a venda de carros elétricos no estado do Paraná. E os paraguaios se livraram das tranqueiras brasileiras que estavam por lá, né? Brasileiros presos foram expulsos do Paraguai por uma série de crimes cometidos, né? Estavam lá no vizinho país. Disse, olha, leva essas tranqueiras lá de volta para o Brasil. E tem uma informação aqui que não é nova. Todos já sabem que os pombos transmitem doenças. E como tem pombos em Ponta Grossa, como tem gente que fica penalizada com a situação, coitadinhos, vão morrer de fome, não vão nunca morrer de fome, a natureza os supre, né? Mas tem gente que insiste, né? E os pombos são vetores de doenças muito graves. Vamos acompanhar essas 3 notícias agora. O número de carros elétricos vendidos no Paraná cresceu 123% no primeiro trimestre em relação ao mesmo período do ano passado. De acordo com a Associação Brasileira do Veículo Elétrico, de janeiro a março deste ano foram comercializados 2.232 veículos leves eletrificados no estado, enquanto no ano anterior houve 1.001 emplacamentos. Os números fazem do Paraná o 6º estado que mais emplaca esses veículos, com 6,2% da participação nacional no trimestre, atrás de São Paulo, do Distrito Federal, do Rio de Janeiro, de Santa Catarina e de Minas Gerais. Os carros eletrificados representam 7% do total de vendas de veículos leves no Paraná, de acordo com dados da Federação Nacional de Distribuição de Veículos Automotores. Apenas em março foram 789 carros elétricos comprados no estado, o que significa 30% de
crescimento em relação a fevereiro e 122% diante do mesmo mês do ano passado. Três cidades paranaenses estão entre os 50 municípios brasileiros que mais venderam carros elétricos. Curitiba, com 1.117 unidades comercializadas, é a quinta cidade do país e a primeira do sul com mais carros eletrificados emplacados no primeiro trimestre. Figuram na lista ainda Londrina, na 36ª posição nacional, e Maringá, na 39ª. Em todo o Brasil, o aumento no trimestre em relação ao mesmo período de 2023 foi de 145%, com 36.090 unidades vendidas. De acordo com a Associação Brasileira do Veículo Elétrico, 68% dos carros comercializados no trimestre foram das tecnologias de veículo elétrico a bateria ou veículo híbrido plugável, chamados carros plug-in, que precisam de recarga externa. O restante é composto por modelos híbridos que usam motores elétricos no auxílio aos por combustão e não precisam de recarregamento externo. Repórter Gustavo. O Paraguai expulsou 25 brasileiros que estavam presos no país e eram procurados pela polícia e a justiça do Brasil por crimes como homicídio, estupro e tráfico de drogas. Eles foram entregues à Polícia Federal nesta quarta-feira, dia 4, no Paraná e Mato Grosso do Sul, estados que fazem fronteira com o território paraguaio. Em nota, a Polícia Federal informou que 16 deles foram transferidos na Ponte da Amizade, em Foz do Iguaçu, no Paraná, e 9 em Ponta Porã, Mato Grosso do Sul. De acordo com a Polícia Federal, as negociações para a operação foram iniciadas há cerca de um ano, quando foi solicitada às autoridades paraguaias que identificasse quantos brasileiros estavam detidos no país. A transferência exigiu reforço do policiamento e presença de equipes especializadas. Os detidos serão agora levados para prisões em diversos estados do Brasil, onde irão cumprir a pena. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Vladimir Filipim. Essa é a Clube FM. Apesar da aparência inofensiva e de ser um dos símbolos da paz, os pombos, muito comuns nos centros urbanos, podem ser vetores de doenças graves para os seres humanos. No Maranhão, a Prefeitura de São Luís foi condenada por se omitir na adoção de medidas de controle dos pombos na cidade. O município deve adotar providências para controle desses animais na sua área urbana em até um ano. A decisão é resultado de sentença da Justiça do Estado em ação movida pelo Ministério Público. De acordo com o médico Egon Daxbacher, coordenador do Departamento de Hanseníase da Sociedade Brasileira de Dermatologia, as principais doenças ligadas ao pombo são a histoplasmose e criptococose, provocadas por fungos de fezes ressecadas desses animais. O especialista explica que a contaminação acontece por via respiratória. Esses animais acabam eliminando, né, germes através das fezes, e as fezes elas ficam ressecadas. Muitos desses fungos, né, que é o caso da histoplasmose, da criptococose, você tem a formação de esporos, né, que são estruturas que ficam suspensas no ar, né, muitas vezes em lugares que tem ar-condicionado, lugares fechados, né, lugares menores como uma caverna, enfim, alguns lugares que você pode ter ali maior concentração do ar. Segundo Egon Daxbacher, a doença pode inicialmente ser confundida com um resfriado e pode provocar pneumonia e acometer outros órgãos com maior risco para pacientes imunossuprimidos. Manifestações na pele são mais raras. Essa contaminação muitas vezes pode gerar uma, por característica do próprio fungo, da disseminação dele, infecções graves, né? Que é o caso, por exemplo, da histoplasmose, quando ela acomete vários órgãos, fica de uma maneira espalhada, disseminada, acomete às vezes até a medula óssea, né? Dá um problema hematológico. Ou a criptococose, quando, por exemplo, inflama na região do cérebro, né? Acaba ocasionando uma meningite, que seria um quadro mais grave. O médico explica que o controle populacional desses animais é uma das principais formas de prevenir essas doenças, mas as pessoas também podem adotar alguns cuidados na limpeza de parapeitos e buracos de ar-condicionado.
Obviamente, não é porque existe essa possibilidade de transmissão que a gente deve sair por aí matando esses animais, né? Mas o controle populacional, observando, né? Também os locais onde eles se reproduzem, alguns locais que eles preferem, como os parapeitos, né? E buracos de ar-condicionado vazios. Na hora de fazer a limpeza desses lugares, né? Deve tomar bastante cuidado, usar uma máscara de proteção respiratória, por exemplo, né? E tomar bastante cuidado na hora de remover as fezes ressecadas para não criar muitas partículas no ar, né? O tratamento para as doenças provocadas por pombos, segundo Egon Daxbacher, depende de cada caso e da gravidade, mas geralmente são usados antifúngicos orais ou venosos. Da Rádio Nacional no Rio de Janeiro, Fabiana Sampaio. Tá no coração. Tá na Clube. Nelson Ribeiro. Lá vem o chocolate. O chocolate. 6:54 na cidade de Ponta Grossa. Você está acompanhando a Rádio Clube Ponta Grossense. Nós estamos atualizando as notícias da manhã para Emília Kozlowski. Emília Kozlowski, como sempre, está acompanhando a programação da Clube Ponta Grossense. A Maria Adair também, saudando todos nós aqui da Clube, Japabelski, Maria do Rocio, Nelson Ribeiro, a minha mamãe, Dona Maria Ondina da Silva, também é saudada pela Maria Adair. Obrigado por esse carinho para todos nós aqui, viu, Maria Adair? Sempre uma alegria recebê-la. A Bernadette Berna Ferreira, o Heitor, o João Carlos Carneiro, Zeferino Ribeiro, Alex Sandro, Dino Fernandes, falando do Santos, que foi operado ontem, Maurício Andrade, saudando os novos vovós, né? Laura Regina e Maurício Andrade, né? Um abraço direto de Curitiba. Marcos Grezoski, aqui é o Marcos, comunicante agora, nada de assalto na rua Exídio José dos Santos, no Parque Nossa Senhora das Graças. Ainda não chegou 100% de assalto aí no parque? Que coisa, né? Jaime Rossoni, Marcos Bocnia, Evandro Zub. Mais uma semana e vem chuva abençoada, né, Evandro Zub? Aliás, o IMET está anunciando aí chuva torrencial para o estado do Paraná. Vamos aguardar, né? Cláudio Mir Ronsoni, Hilda Correia, moradora do Jardim Paraíso. Olha o José Bida, Mustafa, Paulo Henrique Mendes, Éder Xavier, Jair Estremel, lá do Núcleo Santa Maria, Sérgio Lamana, Jaime Barbosa, na escuta em Uvaranas, é vizinho do amigo Antônio Laroca Neto, que esteve conosco no sábado aqui, junto com o professor Krum, né? Professor Everson Krum. Bueno Santos, ligado no Primeira Mão, saudando Ponta Grossa e região. Wilson Souza, Gelson Oliveira, se todos os vereadores tivessem grandes ideias de fazer atos nas escolas, né? É o Gelson Oliveira, faz o seu comentário aqui também na programação da Clube Ponta Grossense. O Valdemir R. Almeida chegou. Kleber Azambuja, saudações de Vila Oficinas. A Cleusa nos ouve no Parque Santa Lúcia, igualmente. A Regina Liana Padilha, encontrei com ela. Com a filhinha na Rua 15, papo rápido ali, né? Regina Liana Padilha, é ouvinte de todas as manhãs da Clube Ponta Grossense. Obrigado, Regina Liana Padilha. O Newton Silva Neves, deve ser torcedor do Palmeiras. Oséias Teodoro, Bueno Santos, já saudei também aqui na programação, né? Todos são bem-vindos entre nós. Outro que está chegando por aqui é o Vanderlei, né? É isso? Eu não consegui identificar aqui no perfil dele. Meus pêsames, chocolate. É o Vander, né? Deve ser outro palmeirense também, né? Os coritianos torceram para o Santos ontem por questões de rivalidade, né? Mas não deu. Com aquele hábito não ia dar nunca, viu, gente? São 6:58 em Ponta Grossa. Há tempo para trazer aqui os ganhadores do Hipersort. Faltou um tiquinho para mim pegar a cartela no Cojulho ali, vizinho meu, açougueiro. Acabei passando batido. Com isso, não ganhei.
os 12 mil reais, né? O prêmio no valor total de 12 mil líquido do imposto de renda, né? Vamos ver quem ganhou então. 12 mil reais. Cada ganhador receberá a quantia de 6 mil referente o 2 do valor total do prêmio. De Ponta Grossa foi a Marise Jesus Fernandes Silva, moradora do conjunto Santa Bárbara, lá no Caracará. O outro foi o Daro Kornievski, do Jardim Nossa Senhora Aparecida, em Ivaí. 15 mil, vamos ver aqui, 15 mil reais para quem? Para Mato Branco de Baixo, Imbituva, Aglacir Batista, Michel Ricardo Viana Calbianco, aqui de Ponta Grossa. Prêmio valor total de 15 mil reais, livre já do imposto de renda. E a Fiat Toro, mais 50 mil reais, saiu para Tibagi, Leoni José dos Santos. Prêmio no valor total de 188 mil reais. Que beleza. Milão, mil reais para Ivo Stelli, de Palmeira, Gilmar César Santana, de Paulo Fronten, Luiz Ayrton Dujevich, de Guarapuava, Maria Wanda Van Beck, do bairro Chapada, em Ponta Grossa, Lisandro Bil, de São Mateus do Sul, Eusirene de Almeida Araújo, de Santa Clara, lá em Candói. Certa vez pernoitamos em Águas de Santa Clara, Candói, vizinha de Guarapuava, né? Local belíssimo ali. Lisete Nepomuceno Pinto, do interior de São Mateus do Sul, Márcia Regina de Lima, da Vila Boasque, também São Mateus, Hélio Alessi de Imbituva, André de Fátima Amaral Cufi, do Jardim Alvorada Castro, Amarildo Santana, da Vila Carla, em Guarapuava, Denise Aparecida Pereira, do interior de Uvaí, Elaine de Cássia Cruz, do bairro de Varandas, em Ponta Grossa, Rosane Lidivir, do interior de Palmeira, Bernadette de Oliveira Gronkowski, do Residencial 2000, lá em Guarapuava, Luiz Carlos Pinto, do São Martim, bairro Neves, em Ponta Grossa, Claudineia F. Rodrigues, também é Ponta Grossense, o Tiago Lupes, mais o Moacir José de Lima, do distrito de Periquitos, Olga Leone Rodrigues, do Santa Paula, Osnilton Costa Gomes, de Viverte, Tibagi, e vamos fechar aqui com a Regina Kudrek, de o Varanas, o Gustavo Araújo, do bairro Boa Vista, do Jardim Bandeirantes, em Telemaco Borba, Tadeu Padilha, e a Terezinha Traut, da colônia Dona Luísa, na região de Ipiranga. São ganhadores do Hipersorte, tem a página do Hipersorte na internet, vocês podem buscar e conferir todos os resultados. 7:01, horário de mais um intervalo comercial. O programa Rede Elétrica Inteligente já está transformando a gestão da energia no Paraná. E agora chega a novos municípios da nossa região. Agudos do Sul, Antônio Olinto, Carambeí, Inácio Martins, Lapa, Mandirituba, Palmeira e Teixeira Soares. Esta evolução tecnológica passa pela troca dos medidores. A empresa Elenge, contratada pela Copel, vai realizar esse trabalho com segurança e respeito a você, consumidor. Confira a identificação no carro e no crachá. Nenhum profissional irá entrar no domicílio nem cobrar pela troca do equipamento. O serviço é gratuito e dura cerca de 30 minutos com a energia desligada. A rede elétrica inteligente vai trazer mais agilidade no atendimento, energia de qualidade e controle para seu consumo. Agora também em Agudos do Sul, Antônio Olinto, Carambeí, Inácio Martins, Lapa, Mandirituba, Palmeira e Teixeira Soares. Saiba mais em copel.com. Copel, pura energia. O que você precisar nas lojas 10 e 15 vai encontrar. Tem papelaria, material de escritório, ferramentas, utilidades, brinquedos, plantas permanentes, decoração e muito mais. Aproveite a grande variedade, a qualidade no atendimento e a tradição do melhor preço. E nas lojas 10 e 15 você pode pagar no Pix ou no cartão de crédito em até 6 vezes. 10 e 15, as lojas que estão com você no dia a dia, ao lado do Terminal Central de Ponta Grossa. Nota BG. Saúde pra você, é segurança e lazer, nota BG. É Ponta Grossa bem cuidada, como tem que ser. Peça nota fiscal, pra manicure, pro pet shop e o estacionamento. Peça nota fiscal, pra arquiteta, pro
personal ou esteticista e pra médica. Nota PG, a cada R$500 em notas, concorra um carro zerinho e mais 10 prêmios de R$5.000. Prefeitura de Ponta Grossa. Trabalho sério. A cremação cresce ano a ano em todo o Brasil. Ponta Grossa conta com o Crematório Campos Gerais. Adquira a cremação por apenas R$ 4.150 em até 10 vezes nos cartões. Contamos com uma equipe especializada para auxiliar em todo o procedimento. Ligue 42-3238-1515 e 42-98402-6500. Cemitério e Crematório Parque Campos Gerais. Você está insatisfeito com seu sorriso? Está com dificuldades para se alimentar? Na Odontologia Serman, nós cuidamos e valorizamos o seu sorriso. Você que perdeu um ou todos os seus dentes com os implantes dentários, podemos recuperar o seu sorriso em menos tempo que você imagina. Restaurações estéticas, facetas em porcelana, clareamento dental, implantes com tecnologia avançada. Doutor Rafael Serman, especialista e mestre em reabilitação oral, juntamente com a doutora Elaine Serman, especialista em implantodontia. Consulta com hora marcada pelo telefone 3224-5486 ou mande uma mensagem para o WhatsApp 991-465486. Odontologia Serman, transformando sorrisos. Tio Mucufa é a rede de postos mais completa da cidade, com longa tradição de bons serviços. A rede Tio Mucufa tem lojas de conveniência, atendimento de primeira, troca de óleo eficiente e lavagem profissional. São 6 unidades modernas com tudo que você precisa. Rua Antônio Saade, bairro Boa Vista, Avenida Visconde de Mauá, Oficinas, Avenida Monteiro Lobato, Jardim Carvalho, Avenida Carlos Cavalcante, Uvaranas, Rua Leopoldo Guimarães da Cunha, em Oficinas, e a mais nova loja da Idasa Tio Mucufa, na Bonifácio Vilela, 282. Tá ouvindo esse barulho? É o seu carro novo chegando com tudo no próximo sorteio do Hiper Sorte. Tem um HB20 novinho e mais 10 mil só no quarto prêmio. Além disso, 10 mil no primeiro e segundo prêmio, 20 mil no terceiro prêmio. E só no quarto prêmio, tem um HB20 zero quilômetro mais 10 mil pra você curtir muito com a família. Já no Giro da Sorte, são mais 30 sorteios de R$1.000. Comprando o Hiper Sorte, você ajuda as unidades da Pai Brasil da nossa região. Realização, Capemisa Capitalização. Gigante Max Atacadista. Compre tudo pagando menos no atacarejo mais completo do Brasil. É bom demais! Filé de sassami lar, R$13,87 o quilo. Café Alvorada, 500 gramas, R$10,49. Margarina Delícia, 1 quilo, R$9,99. Amaciante Monbiju, 5 litros, R$15,89. Omo Sanitiza, 2,4 kg, R$25,47. Vem pro Max Atacadista. O gigante brasileiro no preço baixo. Todo mundo quer ter uma boa safra. Agora ficou mais fácil. A Boa Safra está com você. A líder na produção de sementes e soja no Brasil chegou em nossa região com um portfólio completo de sementes, garantindo qualidade e rendimento da sua produção. Siga arroba Boa Safra no Instagram e saiba mais. Boa Safra, o Brasil planta com a gente. Este é o Chocolate, Nelson Ribeiro da Silva. Chegamos às 7:07 na cidade de Ponta Grossa. 19 graus é a temperatura de momento na Princesa dos Campos Gerais, com perspectiva de chuva aí para as próximas horas, mas temos que aguardar, né? Chuva torrencial aí para algumas regiões do estado do Paraná já durante o amanhecer de hoje, né? Já tivemos chuva em alguns municípios. São 7:07. O Coronel Luiz Carlos de Carvalho desejando uma boa semana a todo o público rádio ouvinte, né? Marta Áurea, olha a Rosane Fusculin, deve ter ido pro pedal no final de semana. Luiz Santos, saudações palmeirenses. Eita, Ciro Quadros está por aqui, Luiz Henrique, olha o Guilherminho, Guilherme Telejinski Oliveira, tá indo pro colégio, que legal. Rosângela Ferreira também está acompanhando a PRJ2, a Edna Midori, obrigado Edna, Alfredo Prestes Neto, né?
Silvia Mara, o Éder Xavier, amiga Luciana Stocco, todas as manhãs está nos acompanhando, mas antes vai para a natação, né, Luciana? Obrigado, amiga. Um bom beijão para a dona Nilce, né? Marcelo Caetano está entre nós também, obrigado pela audiência. A Gleides, comemorando o aniversário da mana Rosana. O Nilson Moreira, ainda preciso saudar aqui quem mais que chegou, está conosco, a Bibiane Aparecida Medeiros, na audiência da Clube Ponta Grossense, né? José Ribamar Krieger é outro que está todas as manhãs. Quero enviar uma saudação para o Wilson Koster, lá no Balneário Camboriú, ouvinte diário. Floriano Machac, perguntando se está tudo bem. Está tudo bem, estamos ligados com você também, amigo. Obrigado, Floriano Machac. Depois vai me trazer notícias aí da feijoada da PACD, né? Que foi no sábado. Olha a Vera Lemos, né? Mãe da Jaqueline. Obrigado, Vera Lemos, né? Obrigado pela audiência. Celso Neves, meu amigo delegado, Celso Araújo Neves, está nos acompanhando. A Nilce Xavier está confirmando a audiência. Noemi Mendes também está entre nós. Que legal, hein, gente? Todas as manhãs cercado aí pelos ouvintes da Rádio Clube Ponta Grossense, todos ouvintes fiéis da nossa programação. Graças a Deus, né? Marisa Olicheski também chegou para confirmar a audiência. O Edson Maciel está lembrando, se alguém precisar, ele retira qualquer espécie de abelha com toda a segurança, tá bom? O Edson Maciel é o cidadão que conhece tudo sobre abelhas, né? O WhatsApp do Edson Maciel, pode anotar aí, 99-972-4741, 99-972-4741, é o WhatsApp do Edson Maciel, já precisei dele, ele deu um show, né? Com as abelhas. A Estela Oliveira, moradora da Vila Madureira, indagamos se alguém sabe onde pode ser descartado equipamentos eletroeletrônicos, tipo televisor, né? Ela sabe que tem um lugar. Eu sei que periodicamente eles realizam, né, essa programação para a gente descartar computadores, aquelas coisas lá que a gente não sabe onde é que vai descartar, né? Normalmente alguns locais aí tem para se descartar, eu não sei precisar, né? Eu sei que sofá, cama estragada, essa coisa toda a prefeitura faz, mas tem que entrar na página da prefeitura, tirar foto do que precisa ser descartado, daí eles agendam uma data para ir buscar, né? Não sei se é esse caso do televisor, viu, Estela Oliveira, mas tem sim local para ser descartado, né? Newton Silva Neves, ele só entrou aqui para entrou novamente para dizer que é corintiano desde criança. Não sei se aplaudo ou se vai, mas é corintiano. Valeu, Newton Neves. Gelson Oliveira também está com a Clube Ponta Grossense. Agradeço a audiência entre nós. São 7h12, tem mais uma polêmica. A gente pensava que esse assunto já teria sido encerrado, ou enterrado, né? Mas agora vem a Advocacia Geral da União, afirmando que o modelo de escolas cívico-militares do Paraná é inconstitucional. A manifestação foi incluída na ação direta de inconstitucionalidade, movida ainda em 2021 pelos partidos políticos, né? PSOL, PT, PCdoB, que questionam a lei estadual que implementou esta forma de ensino aqui no Paraná, que adotou o formato cívico-militar em 2020. No ano anterior, em 2019, o então presidente Jair Bolsonaro assinou o decreto criando o Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares, né? Possibilitando que os estados elaborassem leis próprias para implantar esse modelo. Em julho de 2023, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva assinou o decreto que acabou com
o programa. A mudança baseou num parecer da Advocacia Geral da União. No texto, o advogado-geral da União, Jorge Messias, lembra que o programa das escolas cívico-militares foi revisto pelo governo federal após incongruências com a Lei de Diretrizes e Bases da Educação e com o Plano Nacional da Educação. Segundo o decreto assinado pelo presidente, atribuiu ao Ministério da Educação a elaboração de um plano de transição para o encerramento dessas escolas com as secretarias estaduais do Distrito Federal e município. O parecer foi enviado ao ministro Dias Toffoli, relator do caso no Supremo Tribunal Federal. Não há prazo para ele se manifestar. O fato é que atualmente o Paraná tem 312 escolas estaduais no formato cívico-militar. A adesão foi definida em consultas públicas feitas com a comunidade escolar. Neste modelo, servidores do setor da educação trabalham junto com profissionais militares da reserva. Para o governo do Paraná, os resultados desse modelo são positivos, né? Eu vi, inclusive, uma ligação do governo do estado que a direção do estabelecimento do Colégio Cívico-Militar exercida por um professor, por alguém da área, né? A presença dos militares seria para dar uma sensação de tranquilidade no âmbito dos estabelecimentos de ensino estaduais do estado do Paraná. Mas agora tem esse parecer da Advocacia Geral da União. É um novo capítulo nessa discussão que não é de hoje, né? Cercada por muita polêmica. Vamos aguardar o desenvolvimento desse caso por aqui também. São 7 horas e 15 minutos. Hoje também o Tribunal Regional Eleitoral retoma a partir das 14 horas, o julgamento de duas ações, né? De duas ações de investigação judicial eleitoral que pede a cassação do mandato do senador Sérgio Moro. Será a terceira sessão de julgamento. A análise do processo foi suspensa na última quarta-feira, após pedido de vista, ou seja, mais tempo para analisar o caso, da desembargadora Cláudia Cristina Cristofani. Dos 7 desembargadores da corte, 2 já votaram e o placar está empatado em 1-1. Moro e os suplentes Luiz Felipe Cunha e Ricardo Augusto Guerra respondem por abuso de poder econômico na pré-campanha eleitoral ainda de 2022. Mas o pedido de vista interrompeu o julgamento, que será retomado hoje à tarde, né? Daí devem votar os demais desembargadores, o Júlio Jacó Júnior, que é a classe de advogado efetivo, Anderson Ricardo Fogaça, juiz de direito efetivo, desembargador Guilherme Frederico Hernandes Dens, juiz de direito efetivo, e o desembargador Sigurd Robert Bentson, que é o presidente. Nessa segunda-feira pode haver novo pedido de vista, adiando novamente a conclusão do julgamento, que, repito, volta a atenção aí, principalmente para a classe política brasileira, né? E o assunto, mesmo aqui no Paraná, não vai se encerrar. Daí vai para o TSE, Tribunal Superior Eleitoral, vai longe ainda essa discussão, né? Adalberto Freitas acompanha o clube, o José Cordeiro também, Pedro Lara, bom dia Pedro, obrigado pela audiência entre nós todas as manhãs, a Marisa e a Ilu estão no Bom Sucesso, o Emílio Rai no bairro Órfãos, Deus abençoe você também amigo, chegou o Paulo Cibelo, todas as manhãs ouvindo a Clube Ponta Grossense. Chegou aqui uma foto do Homer Simpson. É o Leandro Ferreira enviando a saudação. O Ronaldo, morador do bairro de Uvaranas, está conosco, sempre com chimarrão. A Perpétua do Residencial América, obrigado. Mandando um abraço para a Júlia, Ana Júlia, que está indo para a escola agora. Segunda-feira é dia de aula, né? Ângela, a Ângela está nos acompanhando também na programação, assim como a dona Nilda, moradora lá do Jardim Paraíso. Paulo Guardese está conosco, agradeço. Paulo Guardese, o que está aqui? Uma mensagem que chegou às 7 horas e 8 minutos.
aproveito, Leonardo Colef, sejam felizes. Agora, tem uma mensagem aqui bem estranha. Depois o Jean Pavesco vai ver aqui a mensagem de uma ouvinte, né? Você trabalha na rádio, não é de madrugada, você mesmo que morou aqui e tal. Tem uma mensagem bem estranha aqui, sei lá. Mas enfim, o João Adair está conosco, saudando a todos, desejando uma semana abençoada. Olha o Cacau, Cacau Lima Santos, é outro ouvinte assíduo da PRJ2. Agradeço você pela companhia, viu, Cacau? Obrigado mesmo. São 7 horas e 18 minutos. Tem hoje para alugar uma sala comercial na Visconde de Sinimbu, lá na Vila Madureira, região do bairro Nova Rússia. Essa sala é bem ampla, né? Tem 130 metros quadrados de área útil, espaço para cozinha, 2 banheiros, vaga de garagem. Fica lá próximo ao supermercado Pedroso. R$ 3.500 o aluguel, mais taxas, né? Consulte então a Vila Nova Imóveis. Família Scherer está lá pronto para recebê-los, inclusive com assessoria jurídica, né? Na rua José Bonifácio, 582, próximo ao Colégio Marista Pio XII. O WhatsApp é o 99-978-1581. Telefone fixo 3223-8765. Daqui a pouco, Carlos Alberto Maier, aqui na programação da Clube Ponta Grossense, também vai acompanhar outras notícias desta segunda-feira. Às 11 horas, o esporte, né? Destacando tudo o que aconteceu. O jogo treino do Operário Ferroviário, preparativos aí para a Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro da Série B, que vai começar aí já no final de semana, não. Série A começa no final de semana, Série B eu não sei. Mas eles vão contar tudo, né? Ontem, vocês sabem, na decisão do Paulista, o Palmeiras saiu vitorioso. O Flamengo passou fácil pelo Nova Iguaçu. Bahia e Vitória, deu um empate o jogo, 1-1. E o título ficou com o Vitória. É, Rogério Ceni. O Atlético Mineiro não tomou conta do Cruzeiro, torcida única, 60 mil pessoas no estádio, e venceu por 3-1, é o campeão mineiro. O Atlético Goianense bateu o Vila Nova, é tricampeão lá em Goiás, né? São os principais campeonatos espalhados aí pelo Brasil que definiram os campeões da temporada. Tem outros campeonatos ainda em andamento, mas como eu disse, né? A partir das 11 horas, a nossa equipe de esportes coloca tudo a limpo para você na programação. Bom dia para o João Maria Zagonel está conosco. Bom dia, Chocolate. Firme. Não esqueça do Vando. Como é que eu vou esquecer do Vando? Principalmente quando ele manda mensagem aqui. É morador da Vila Santo Antônio. O Carlos Esmiderli está conosco na audiência. Obrigado, Carlos Esmiderli, acompanhando também a PRJ2. São 7 horas e 21 minutos na cidade de Ponta Grossa. Filho do vereador é identificado vítima de acidente na rodovia do Xisto, no estado do Paraná, foi na noite de sábado, né? Na verdade, 2 vítimas morreram no acidente, região de Araucária, né? Anderson Fernandes Ribeiro tinha 30 anos, era eletricista. O acidente foi no sábado, veículos bateram de frente, né? Ele é filho do João Fernandes Ribeiro, vereador da cidade de Contenda, também região metropolitana de Curitiba. O velório acontece nesta segunda-feira, sepultamento no cemitério de Contenda. Os nossos sentimentos aos familiares, né? Acidente de trânsito é um fator surpresa. De repente a família recebe a notícia, né? Consternação para todos, os nossos sentimentos. São 7 horas e 23 minutos. É hora de eu deixar esse espaço agradecido, mais enormemente, né, pela companhia de todos na programação, inclusive da Cláudia Vieira. Oi, Cláudia Vieira, moradora da Vila Liane, está conosco também nesta manhã. Márcia Duda chegou por aqui. A Jacira da Vila Coronel Cláudio, igualmente. Fica com o Carlos Alberto na sequência. Eu volto amanhã na companhia do Jean Carlos Pavelski, da Maria do Rocio e, claro, de todos vocês. Se cuidem. Até amanhã, se Deus quiser. Pela
pela manhã, os portões serão abertos às 7h30, no horário de Brasília. E a aplicação das provas começa às 9 horas. Nesse turno, os inscritos para vagas do ensino superior realizam as provas de conhecimentos gerais e uma questão dissertativa de conhecimento específico.